Boa noite a todas e todos. Mestre Gaudêncio, como é bom te encontrar. Tarso, meu amigo. Enfim, eu não vou sair a francesa, porque se fosse a francesa, eu poderia ficar mais tempo, porque teria um transporte público eficiente. Então, eu vou sair a carioca, porque sair muito antes, porque não tem transporte público, um engarrafamento maldito, e não vou conseguir chegar no outro local, né, no horário que preciso. E peço, envergonhadamente, desculpas, é muito chato, eu não faço isso, é muito raro, mas eu não consegui ajeitar a minha agenda ao ponto de poder não ir na atividade. Não queria deixar de vir aqui em nenhuma hipótese, mas tenho uma outra atividade importante ainda hoje. Enfim, antes de qualquer coisa, está aqui na UERJ nesse momento, e eu cheguei um pouco atrasado porque eu fui parado lá embaixo no mato dos alunos, né? Dizer que eu tenho lido nas matérias do jornal sobre os problemas com os terceirizados, né, da UERJ. Aliás, um problema que nacionaliza-se, né, de respeito às terceirizações. Um bom debate, está na pauta também. Mas eu acho muito curioso que a cobertura da imprensa tenha sido sistematicamente dizer que os banheiros estão sujos lá mesmo, né? Como se, na verdade, o debate central sobre terceirizados não fosse o salário atrasado e as péssimas condições de trabalho daquelas pessoas, e sim a consequência disso para os alunos. Com todo respeito a vocês, alunos, né, acho que nós temos um problema, sim, da consequência, mas nós temos um problema da causa, né, que é a vida e a dignidade em que essas pessoas se encontram hoje na Universidade Estadual do Rio de Janeiro, né. Então, que a gente possa estar mais atento até na hora de falar sobre os problemas que a gente convive, porque é muito perverso achar que o problema hoje, né, que vive o terceirizado é o banheiro sujo do outro, né. Enfim, tem outras sujeiras que precisam ser vistas anteriormente, mas toda a minha solidariedade à luta da UERJ, que não é de hoje, tanto pela Comissão de Educação como pela Comissão de Direitos Humanos, que já virou um caso de violação de direitos humanos, essa luta a gente está junto.